isso. Se você é capaz de efetivamente intervir nessas escalas, você começa a ser capaz de condensar funcionalidades. Então, muita gente já viu esse filme, né? Jurassic Park, né? E aí tem coisas interessantes que a gente pode comentar aqui sobre esse filme. Esse filme tem duas verdades e duas mentiras. Não vai ter sorteio nada disso, mas alguém se arriscaria a dizer... Por aí, quando eu falo de tecnologia, não necessariamente eu estou tirando pacote a arte. E a gente vê que a tecnologia ela ajuda a gente, inclusive, a fazer uma arte melhor, uma perspectiva diferente. Então eu não vejo nenhum tipo de dicotomia entre essas possibilidades.